E aí, pessoal, estamos de volta aqui agora com o unboxing do Xbox Series X. Esse daqui eu já fiz de manhã quando eu peguei, então é o unboxing final, porque eu só abri a caixa, levantei e não tirei o videogame dentro da embalagem, beleza? Então vamos lá, vamos ver esse final aqui. Mostrar aqui para vocês a caixa direitinho. A caixa vem assim, né? Tem a imagem dele. Bem legal. Atrás temos aqui o Master Chief e várias informações sobre o jogo. Embaixo, nada demais. Porém, vamos lá, vamos abrir. E tcharam! Aqui a gente tem um acabamento muito melhor, né? Essa borracha preta, diferente da outra, né? Que parece aquela embalagem de ovo, a marronzinha. E essa espuma pretinha aqui. Aqui também preto. Seguindo a mesma questão do Series S, eu vou pedir para que vocês deixem um like, se inscrevam no canal e compartilhem aí se gostarem. Beleza? E aqui a gente tem o cabo HDMI também, sem nenhuma instrução com o nome da Microsoft, do Xbox. Aqui a gente tem o controle dele, que é preto. Beleza? Vou ver aqui o manual. Vem um manual igualzinho do Series S. Nada diferente. E botar a embalagem dele aqui mais pro lado para facilitar para mim, porque ele é pesado. Ele vem com aquele mesmo card de instrução, certo? De como botar as pilhas, sincronizar o controle e configurar com o celular. Então, a caixa vem somente isso. Essas duas esponjinhas são removíveis, não são fixas como a do Series S. Essa aqui sai. É estranho que um lado vem para cá, outro pro lado para lá. Mas é isso aqui. Eita, pronto. Fechou, vamos lá. Tirar essa caixa aqui do meio do caminho. E agora vamos ver aqui, né, o Power Your Dreams, que todo mundo já fez um box aí, vocês já devem ter visto vários, mas esse é o meu, né? Então, vamos lá. E aqui a gente tem o bichinho, né? Deixa eu abrir aqui. De baixo sai mais fácil. E tcharam! Vamos lá. Esse daqui é o nosso Xbox aí, Series X ou Série X. O bonitão. A lateral dele aí. O pessoal que chama aí de geladeira, né? Eu não considero, mas ele é muito bonito. Assim como o outro é preto, branco exageradamente, esse é preto exageradamente. E muito bonito, muito bonito. Traz aqui no fundo a porta de expansão de memória, a porta de rede, tomada, HDMI, duas USBs. E é isso aí, igualzinho ao outro. Tem um keylock aqui para quem usa quiosque, né? Travar ele. Um espacinho aqui em cima que parece uma alça, só que não dá para você pegar nada, é só entrada de ar mesmo, não saída. E em cima tem essa tonalidade verde aí, que não é LED como muita gente pensou, é pintado. É pintado, mas é bonito, né? Um acabamento por dentro dos furos. O furo ele tá pintado normal em preto e ele tem uma parte pintada de verde mais embaixo, que dá essa impressão quando você olha ele assim que ele tá aceso verde. Mas ele é o mesmo furo pintado preto e na parte de baixo do furo verde. Então, eu sei que vai ser difícil de ver aí na câmera, mas é isso aqui. Vamos ao controle. O controle segue a linha do Series S,
Só que é preto. Completamente preto. Bem legal. E muito bonitinho. Pequeno, a gente sente a diferença no pegar. Ele é menor que o outro. Interessante os gatilhos nesse formato aqui, sem aquele biquinho de cima, um pouquinho menor. E vamos botar esse bichinho para funcionar também, ver a jogabilidade, o botão share aqui. Muito interessante ele. Ele tem um gripping na lateral para não escorregar, bem legal, bem legal. Gostei muito aqui. Ele também acompanha as pilhas, certo? Vem com a pilha, que muita gente critica, mas eu gosto. Comprou a recarregável, colocou aqui, tá resolvido o problema. Então é isso, pessoal. A gente fica aí com esse unboxing aí do Series X, ou Série X. E até o próximo vídeo.